A hora é agora! Use o cartão Kirish, acumule pontos e troque por prêmios! Computador Quad-Core 6GB com monitor LED 18 polegadas, somente R$ 95,00 mensais! Conjunto Box Casal de alto suporte, malas ensacadas, apenas R$ 65,00 mensais! A prazo crediário próprio é no carnê! Bicicleta masculina, aro 26, só R$ 29,00 mensais! No Kirish, a entrega é rápida e 100% grátis! A hora é agora!